organização FMC, Federação de Motoclubes e Motogrupos do Ceará. Apoio individual. Talento em foco. From Brazil to the Universe. Apresentação, Clayton QQ. Talento em foco, foco no carro. É, quem terá o quê? Hoje para ele, FMC, Federação de Motoclubes do Ceará, que faz uma visita aqui, ó. Ficaria com o Clayton. Nesse momento, agradecendo a presença de motoclubes e motogrupos aqui do Ceará, presentes no evento. É um grande encontro de motociclistas, um encontro de amigos motociclistas aqui no Icarinha. O dia nascer feliz, começa hoje a felicidade, a alegria e a gente aqui com você. Federação de Motoclubes do Ceará. Cobertura. Programa Talento.